Será que hoje nós teremos uma posição sobre a situação do senador Sérgio Moro? O Tribunal Regional Eleitoral do Paraná volta a julgar o caso dele lá na Justiça Eleitoral do Paraná. Depois de duas sessões de julgamento, dois pedidos de vista, agora as duas ações de investigação judicial eleitoral que pedem a sua cassação, voltam a ser julgadas. Será a terceira sessão, portanto. A análise do processo foi suspensa na última quarta-feira após um pedido de vista da desembargadora Cláudia Cristina Cristofani. Dos 7 desembargadores da corte, 2 já voltaram e o placar está empatado em 1-1. Faltam os outros 5 julgarem também o Palumbo. Agora parece que vai mais rápido, porque o voto para defender o Moro foi um, o voto para cassar o Moro foi outro. Votos bem elaborados, agora eu imagino que os outros vão só seguir, ou o relator ou o revisor. Como é que você acha que vai acontecer esse julgamento? Você acha que o Moro vai ser cassado? Tem chance dele permanecer no cargo? Delegado Palu? Chances mínimas, né? Eu creio que ele vai ser cassado, sim. Se não for nessa instância, vai ser na superior. A situação dele é muito difícil mesmo. Ele não agrada nem a direita, nem a esquerda. Ele não agrada absolutamente ninguém, né? Acho que nem o Centrão ele está agradando mais, né? É um exemplo de como você destruir uma carreira em poucos anos. Eu creio que ele vai ser cassado, sim. Agora, Mano Ferreira, hoje pode ser o dia da cassação do Sérgio Moro. Você acha? Mas eu acho que vai ser apertado, né? Porque esses dois pedidos de vista que tiver, especialmente o último, é um indicativo, dado que você já explicou, que já temos os dois votos, um a favor e um contra. Então, em tese, os ministros poderiam simplesmente ter dito acompanhe um, acompanhe o outro. Houve pedido de vista. Por quê? Porque provavelmente há uma indecisão sobre qual é o rumo. Essa indecisão, na minha visão, sinaliza uma decisão muito empatada. Então, acho que estamos provavelmente diante de um 4-3. 4-3 para caçar ou para manter o mandato? Aí eu não sei. E faz sentido, a gente já tinha falado sobre isso, né, Mano? Porque na última sessão em que houve esse pedido de vista, Felipe, dava tempo, se quisessem os desembargadores votarem, daria tempo, porque foi meio que no meio da tarde ali. Mas houve um pedido de vista, de fato, para analisar. Diferente daquele primeiro pedido de vista, em que já estava tarde da noite, né, depois de 2 horas o relator lendo, enfim, justificava ali simplesmente para adiar. Mas esse último pedido de vista, de fato, tem esse asterisco aí que coloca o Mano Ferreira. Felipe Monteiro? Não, é um ponto interessante, não é, Coba? É bom lembrar, por exemplo, que Deltan Dallagnol, que foi cassado no TSE, teve julgamento de forma unânime favorável à sua tese no TRE do Paraná. Então, não necessariamente, caso o TRE do Paraná dê ganho de causa ao Moro, essa decisão vai se sustentar no Tribunal Superior Eleitoral. Pelo contrário, né? Apesar de a gente não saber cravar atualmente para que lado o TRE do Paraná irá apontar, né, se favorável a Moro ou pela cassação do mandato do Moro, é bom lembrar que essa vitória do Moro no Tribunal Regional Eleitoral do Paraná vai ser uma vitória momentânea, né, porque a tendência é o TSE realmente... Seria só para prolongar o negócio, postergar, é isso? E eu concordo com vocês, eu acho que realmente agora a tendência é o julgamento ser muito mais rápido, né, então... Hoje pode ter decisão, Felipe? Hoje ou essa semana teremos a definição sobre o Moro no TRE do Paraná. Agora, sabe uma coisa que eu ouvi outro dia? Que para o próprio PT, que é um dos autores da ação, seria interessante que o Moro ficasse mesmo de senador. Porque depois que ele começou a ser processado, ele não é uma oposição tão forte, né? O delegado Palumbo. Ele fica ali meio que na dele, não é tão assintoso, tão crítico quanto o governo. Então, teoricamente, seria melhor manter o Moro como essa oposição, que não faz tanta diferença, do que, de repente, abrir a vaga e virar Michele Bolsonaro para a vaga dele, que seria uma oposição muito mais forte. É de se pensar isso, sim, né? É uma hipótese, porque quando você está com o julgamento nas costas, obviamente, né, a maioria dos políticos, eles começam a tendenciar para o outro lado para não se ferrar mais do que já estão ferrados. Lá em Brasília funciona mais ou menos assim, como é que os políticos mudam de posicionamento e o eleitor acaba não entendendo muito bem. Primeiro é o poder das emendas, né? Aquele pseudo poder das emendas, dinheiro. E o outro é isso, você está com um processo no STF ou em qualquer lugar, opa, vamos tirar o pé um pouquinho. É assim que eu vejo Brasília.
Eu me lembro, Felipe Monteiro, da vez em que o Moro foi sabatinar o ministro Flávio Dino, então ministro do governo Lula, ministro do governo federal. Ele fez uma introdução, um preâmbulo para fazer a sua pergunta na sabatina com o ministro Flávio Dino, para depois de alguns minutos falando, fazer a seguinte pergunta, Felipe Monteiro. O que o senhor vai fazer com o seu Twitter, com a sua rede social, depois que virar ministro do Supremo? Essa não é uma pergunta de oposição, né, Felipe Monteiro? Talvez a pergunta até fique sem sentido se o Twitter sair do ar. Perdeu até o objeto. Agora, Kobe, eu discordo dessa análise feita de que a presença do Moro no Senado seria muito melhor para o governo, né? Do que a entrada de uma pessoa mais contra o governo, né, ostensivamente contra o governo, como a Michelle Bolsonaro. Na minha opinião, na narrativa de parte da esquerda e do governo, né, sepultar a Lava Jato e sepultar o Moro e o Deltan são questões de honra, né? Então, no meu modo de ver, independe se o Moro é um senador ativo, um senador aguerrido, um senador que faz oposição ou não. A questão, no meu modo de ver, é enterrar realmente a Lava Jato e reforçar a narrativa de que essas pessoas que comandaram a Lava Jato, de certa forma, foram pessoas danosas para o Brasil e foram pessoas que cometeram crime. Então, no meu modo de ver, a cassação do Moro é uma questão de honra para essas pessoas todas. Ou seja, querem reescrever a história, então é importante caçar o Moro como um elemento de reescrita da história. Exatamente isso. Né? Meus amigos, olha só quem está com a gente no nosso sofá, Fabrício Naitsky. Essa questão do Moro a gente vai acompanhar. Certamente amanhã teremos novidades aqui no Morning Show com o resultado, provavelmente o resultado já final desse julgamento do TRE. Se Moro cassado ou Moro mantido no Senado Federal, acompanhe o Morning Show e toda a programação hoje, inclusive, na Jovem Pan, que você vai ter detalhes desse julgamento.